encontramos aqui é o seu Chico, seu Chico Marajá, ou então seu Chico Chapeleiro. Ele que é uma figura exótica aqui no município de Pentecostes, e você vê, vai é amigo de São Francisco então, né? Porque seu Chico, bom dia. Você vai pra onde assim, todo caracterizado? Vai Canindé? Vou Canindé. Vou. Eu acho que uns três dias dá pra mim chegar em Canindé. Três dias. Qual é o seu percurso, seu Chico? Olha, eu penso não. Vou, né? Eu vou até a Juazeiro. Vou até a Juazeiro. Certo. E essa caminhada, como é que o senhor faz? Você se prepara para essa caminhada? Me preparo, não, porque a gente tem de se preparar, senão não bota a caminhada, não. Me explica um pouquinho sobre a história desse chapéu. Por que esse chapéu tão grande? Porque a gente anda qualquer hora do dia, não tem problema, né? E se for um chapéu pequeno aí, não dá certo, né? É o chapéu de couro de bode. É de couro de bode. Pegou quantos bode aí pra tirar? Sete couro de bode. E quantos quilos pesa esse chapéu? 3,5 quilos. 3,5 quilos. É. Rapaz, é muita coragem. Outra coisa, o senhor leva quantos dias para chegar em Canindé? O máximo 3 dias. Eu saio lá do Carlito, né? Porque eu vou sair lá do Carlito. Do Carlito. É. Então, o senhor é pentecostense, o senhor representa a cultura de Pentecostes. Como a gente pode ver aqui, o senhor totalmente caracterizado. É importante assim, o seu depoimento, é o homem do chapéu, como o senhor é conhecido, do maior chapéu do Brasil, né? Do mundo. Do mundo, maior chapéu do mundo. Maior chapéu do mundo. O que é que o senhor deseja nessa sua viagem? Desejo muita felicidade, né? Porque é um percurso muito grande, né? 600 quilômetros, né? 600 quilômetros. Não é todo mundo que faz, tem essa cola chuta aí, não, né? Eu acho que poucas pessoas, né? Seu Chico, muito obrigado. Continue sua caminhada. Tá certo. Aí, você tá vendo aí o seu Chico Chapeleiro, né? Tá aí todo caracterizado. Muito bom.